Em Itajaí, uma galerinha está aprendendo, por meio do esporte, lições de cidadania. É o projeto Soldado da Paz, promovido pela Polícia Militar. Primeiro dia de aula é aquela ansiedade. Os alunos conhecem aos poucos os colegas, vão criando afinidades e a vontade de aprender predomina. Essa é a primeira turma do projeto Soldados da Paz da Polícia Militar de Itajaí. Esse projeto ele tem um duplo objetivo, né? O primeiro objetivo é estimular as crianças à prática de uma atividade física saudável, né? Mantendo elas ocupadas e longe do vício, né? Longe das drogas e da criminalidade que muitas vezes as cercam, né? Nas comunidades carentes, né? E, num segundo momento, aproximar as famílias, os familiares da instituição Polícia Militar, para que eles conheçam um pouco a nossa rotina também, né? E acompanhem o nosso trabalho. O boxe é o primeiro esporte do projeto Soldados da Paz na tentativa de esquivar as crianças do mundo da criminalidade. Uma alternativa funcional para mostrar para elas lições de força, cidadania e disciplina. As crianças têm entre 6 a 12 anos. As aulas de boxe são realizadas 3 vezes por semana e são conduzidas pelo Kleber, especialista em artes marciais e faixa preta de judô há 23 anos. Para ele, é uma satisfação promover cidadania para essas crianças por meio do esporte. A gente aprende, eu gosto muito de trabalhar com criança, eu, Kleber. Por quê? Porque a criança, ela te passa por mais que tenha uma essência não tão boa, vamos dizer assim, dependendo de onde seja, ela te passa uma paz, ela te passa uma tranquilidade. E você aprende muito com eles, assim como tu ensina, tu aprende. O Felipe tem 7 anos e estava bem atento aos primeiros movimentos da aula. E o que você aprendeu até agora na aula? Aprendi muita coisa legal. É, jab direto. Já o Edson, mesmo tímido, estava lá, disposto a aprender. O que você aprendeu até agora? A treinar, respirar, lutar. A primeira turma do projeto ainda tem vagas disponíveis. Quem pode se inscrever? Crianças, né, de 8 a 14 anos, né, desculpe, 6 a 14 anos, e tanto do sexo masculino quanto do sexo feminino, né, todos são bem-vindos. E como é que faz para fazer as inscrições? As inscrições são realizadas aqui na sede da 2ª Companhia, né, aqui no São Vicente, no bairro, na rua Professor Herotides da Silva Fontes, número 1111. Só procurar Tenente Escarante ou Sargento Leonardo e preencher a ficha de inscrição. Parabéns ao professor Kleber, que falou de uma coisa muito importante, Prati, que é a essência da criança. É, e antes do boxe, eu vejo como a grande proposta deste programa é o convívio da criança, até quem sabe crianças carentes, com a Polícia Militar. Estas crianças vão aprender respeito, dignidade existencial, cumprimentos dos deveres, é uma espécie de convívio, uma espécie não, é um convívio, com pessoas que podem ser extremamente decisivas no encaminhamento futuro dessas crianças. Porque elas vão aprender, ali, naquele chamado período de molde ainda, qual é o caminho certo na vida. E a Polícia Militar pode dar esta aula. Que bom, grande projeto, espero que se multiplique e que haja mais interessados. Porque os guris e as gurias que saírem depois vão sair tendo uma ideia do que é ordem, respeito, disciplina, cumprimento de deveres, etc., etc. Não é mesmo, companheiros da Polícia Militar? Um abraço para vocês.